Boa tarde, Jacques. Iniciando a entrevista coletiva antes da partida contra a Portuguesa no Estádio Centenário, que ocorre no próximo domingo. Primeiras perguntas do Rafael Zanol, da Rádio Caxias. A manutenção do esquema tático atuando no 3-5-2 é a melhor opção para enfrentar a Portuguesa? Boa tarde. É uma das opções que nós temos, né? As últimas duas partidas fizemos dessa forma e temos também a possibilidade de retornar aquilo que fizemos a grande parte do campeonato. Trabalhamos as duas situações durante a semana e após o treino de hoje à tarde a gente vai definir já para amanhã o que que a gente vai optar em relação ao jogo do próximo domingo. Qual proposta você espera desse time da Portuguesa jogando no Centenário? Espero uma Portuguesa muito agressiva, como sempre foi toda a competição, os 14 jogos. Uma Portuguesa que sabe pressionar o adversário, uma Portuguesa que contra-ataca muito rápido, uma equipe que tem boas movimentações ofensivas, grandes jogadores, um trabalho de longo prazo do Fernando, da comissão técnica, uma equipe bastante competitiva, uma Portuguesa que foi líder do seu grupo e, por merecimento, classificou em primeiro lugar. O Caxias vai com o que tem para a sequência da Série D, sem contar com novos reforços. O grupo atual teve dificuldades na primeira fase. Você acredita que será possível alcançar o grande objetivo da temporada desta forma? Foi uma opção nossa, né? Da comissão técnica, né? Junto com o Ademir também, de nós entrarmos nessa fase dos mata-matas com o nosso grupo que nós contamos e nós temos aqui no clube nesse momento. Nós entendemos que o grupo vem crescendo individualmente, coletivamente. O grupo de jogadores vem ganhando confiança dessa forma. Isso tem sido visto nos jogos. E a nossa confiança é 100%, é 1000% total nesse grupo de jogadores. E nós temos a certeza de que no próximo domingo esses jogadores farão uma grande partida. Perguntas do Pedro Rossano, da Bitcom TV. Jacques, os mata-matas são outro campeonato. Você considera que Caxias e Portuguesa chegam no mesmo nível para essas partidas ou, de fato, o favoritismo é da equipe paulista? A competição no mata-mata é diferente daquilo que nós enfrentamos 14 jogos, pontos corridos, e torna o campeonato diferente do que vinha sendo, né? Diferente do que vinha sendo. Mas, pelo trabalho de longo prazo da Portuguesa, já com esse grupo de jogadores, com a comissão técnica, e um clube, talvez um dos que mais investiu para a Série D, uma das melhores equipes da Série D, na minha concepção. Por esse fator, eu considero a equipe da Portuguesa favorita. Porém, eu digo que as equipes que classificaram tiveram seus merecimentos, e se estão classificadas é porque fizeram por merecer, e consequentemente têm as suas virtudes também e vão buscar o seu lugar na próxima fase. Como está a mobilização da comissão técnica e dos jogadores para esses dois jogos e quais razões o torcedor tem para acreditar na classificação do Caxias? Bom, torcedor, ele tem que acreditar porque, primeiro, porque ele ama o Caxias, né? E segundo, porque tem aqui dentro do clube uma diretoria, uma comissão técnica, comissão de apoio, diretores, todos os jogadores que acreditam muito, né? Nós temos um clube onde nós acreditamos bastante, nós respeitamos todos os nossos adversários que nós enfrentamos até agora. Mas nós também temos a nossa consciência de que nós temos o nosso valor, de que nós temos o nosso trabalho e a nossa confiança interna é bastante grande, porque nós sabemos as nossas condições, sempre respeitamos os nossos adversários, mas nós temos o nosso objetivo bem traçado e que viemos trabalhando dia a dia para isso. Perguntas do Pedro Petrucci, do jornal Pioneiro e da Rádio Gaúcha Serra. Diante do Cascavel e do Juventus, o Caxias jogou por muito tempo pelos contra-ataques. Mesmo em casa, onde normalmente os mandantes tentam ter mais a posse de bola, essa pode ser a melhor estratégia? Pode ser uma boa estratégia. Muitas vezes o jogo se desenha de uma forma, né? A gente trabalha para que ele, principalmente jogando dentro da nossa casa, que a gente consiga ter uma boa posse de bola, um bom controle do jogo,
mas também os adversários têm as suas qualidades e impõem seu ritmo. Nosso campo é muito bom, um campo grande. Todos os adversários vêm aqui, gostam de jogar. Provavelmente o melhor gramado do grupo A8, dessa primeira fase. Então todos os clubes que por vezes não jogavam tanto na própria casa, vêm aqui e acabam jogando bem, porque o campo proporciona isso. Então são circunstâncias do jogo que a gente entende. Nenhuma equipe consegue ficar 100% do jogo dominante, né, com a posse de bola. Então, nesses momentos que a gente não tem a posse de bola, nós temos que entender e saber sofrer da melhor maneira possível, com muita dedicação tática. E no momento que nós tivermos a bola, nós temos que saber valorizar também para buscar o nosso objetivo. São 7 pendurados, inclusive os 2 goleiros. Há alguma orientação especial para prevenir suspensões para o jogo da volta? Não tem nenhuma orientação, nunca teve. Nós vivemos aqui jogo a jogo, né? Apesar de se falar tanto do acesso, se fala tanto de lá na frente, mas nós pensamos só no próximo domingo, né? Pensamos no próximo domingo, não pensamos no outro sábado lá no Canindé, pensamos nesse jogo de domingo. Nosso objetivo é fazer um bom jogo no domingo e a partir de domingo, pós-jogo, pensar no jogo da volta. Então, aqui dentro, desde o início da competição, nós pensamos jogo a jogo, não ter orientação em relação a isso. As arbitragens têm sido muito boas, a gente tiveram situações favoráveis e nem tantos. Eu digo favoráveis, não digo erros para uma equipe, erros para outra, que faz parte do processo, todo mundo é ser humano. Então a gente confia também na arbitragem e vamos fazer um bom jogo, conforme fizemos os últimos jogos aí também e alcançamos a nossa classificação. Pergunta do André Gil, da página La Pelota RS e o Setorista. O Caxias tem 2 jogos para buscar a classificação. Qual a importância deste primeiro? A importância, como sempre, o próximo jogo, né? Nós vivemos de resultado, vivemos no futebol, vivemos do momento, do dia de hoje. E o próximo jogo é o mais importante sempre, independente da circunstância, independente da situação, se é o primeiro jogo, se é o segundo jogo, né? Então, a importância do primeiro jogo é fundamental, porque direciona bastante o segundo, né? Mas independente do resultado do primeiro jogo, assim que acabar esse jogo, a gente sabe que o próximo jogo vai ser também tão importante quanto. Pergunta do Joel Borges, da Rádio Clique Sapucaia. O Caxias vai jogar esperando o adversário ou vai jogar agredindo desde o início para tentar fazer o resultado e depois segurar o jogo? Olha, nós não temos uma estratégia definida em relação a isso, né? Nós temos uma estratégia de que, quando tivermos a bola, valorizar o máximo possível e, quando não tivermos, marcar bastante forte o nosso adversário. Então, enfrentaremos um adversário de muita qualidade, um adversário que foi líder do grupo A7, um dos maiores investimentos na Série D, um clube de tradição, que a gente respeita muito, e a gente sabe que vai ter um momento da partida que nós vamos ter que marcar forte. Então, a estratégia é valorizar quando tivermos a posse e marcarmos forte quando não tivermos. Pergunta do Wesley Dias, do Esporte na TV. Quais os principais pontos observados pela comissão técnica para serem corrigidos, sabendo que agora a dificuldade da competição aumenta? Bom, nós tivemos pontos positivos, pontos negativos ao longo da competição. Acredito que nas últimas partidas a gente cresceu bastante como equipe, né? Tivemos um primeiro turno muito bom, assim, crescendo gradativamente. Depois teve a situação do Covid comigo, com 7 jogadores, alguns resultados que a gente não esperava, mas nós não podemos esquecer o bom primeiro turno que nós fizemos, onde estivemos ali regulares, firmes, né? Boa parte do primeiro turno como segunda melhor defesa, segundo melhor ataque, e consequentemente nos dando uma condição boa do quinto colocado. E por situações extras também, nós acabamos oscilando no segundo turno. Porém, o grupo demonstrou muita coragem, demonstrou muito trabalho, muita confiança, retomou o nível de confiança dentro da competição. Vivenciamos aí algumas situações de decisões nas últimas rodadas, onde nós fomos muito, muito maduros, muito valentes. E da mesma forma que enfrentaremos uma equipe de qualidade e que tem por objetivo o acesso, a Portuguesa também vai enfrentar um Caxias muito forte mentalmente, um Caxias muito forte com bola, sem bola, e que sabe das suas condições.
Valeu, Jackson. Muito obrigado.